Olá, estamos iniciando mais um diálogo aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas atuais e temas do seu interesse. Hoje nós vamos falar, por exemplo, de um tema muito importante, câncer de próstata. É um câncer que tem, né, acometido tantas pessoas, tantos homens, né, a grande maioria mais de 60 anos que acontece, mas também existe caso com pessoas mais novas. Segundo uma estimativa do Instituto Nacional do Câncer, entre 2014 e 2015, serão cerca de 68.800 casos novos de câncer de próstata. Isso tem aumentado. Por que isso acontece? Como é a situação aqui no estado do Pará? Quais são os tratamentos? Que tipo de recurso é mais eficaz no combate? Também a prevenção. Vamos falar da prevenção do câncer de próstata. Nesse mês de novembro se celebra a campanha Novembro Azul. Queremos saber um pouquinho o que é essa campanha, o que ela chama a atenção do homem brasileiro sobre o câncer de próstata. Nada melhor do que trazer um especialista do tema para falar sobre isso. Nós temos aqui presente, obrigado pela presença, Dr. Ricardo Tuma, que é urologista e coordenador do Centro de Urologia do Hospital Alfa e Loyola. Bem-vindo, uma alegria recebê-lo aqui para falar de um tema tão importante, né? Também preocupante para a saúde pública nacional. Com certeza, Eduardo. É um prazer grande estar aqui com você, acima de tudo, num programa educativo que você vai poder orientar, trazer alguns frutos para a população, para tirar algumas dúvidas que existem sobre essa doença que tem cada vez mais aumentado de incidência e causando uma mortalidade ainda alta e trazendo os casos graves da doença. Então, eu acho que é fundamental esse tipo de ação da sua emissora aqui para que as pessoas possam se esclarecer melhor e não ficar com nenhuma dúvida em relação a essa doença. É uma das maiores causas de morte no homem, não é? Tumores por tumores, sim. A maior causa de morte é o câncer de próstata. Então, você falou muito bem. Então, nós temos a previsão para 2014, fechar agora para o começo de 2015, em torno de 68 mil novos casos. Aqui no estado do Pará, a previsão é em torno de 850 a 900 casos novos diagnosticados em 2014 para fechar agora no começo de 2015. Vamos falar o geral, o que é um câncer de próstata e quais são as suas causas? Bom, então assim, antes de falar do câncer de próstata, primeiro eu preciso lhe dizer o que é a próstata. Certo. Então a próstata é uma glândula que todo homem tem, tá certo? É uma glândula que fica na região pélvica, ela é atravessada pela uretra, por isso que alguns sintomas às vezes são decorrentes de alteração do hábito urinário. E a próstata tem como principal finalidade produzir parte do que o homem ejacula. Parte do sêmen que o homem ejacula é composto por secreções da próstata. O sêmen nada mais é do que a reunião de espermatozoides que vem do testículo, secreções da próstata, mais ou menos 45% do volume total, e as vesículas seminais, que é onde o sêmen é armazenado e que também produz uma substância. Então a próstata ela tem como principal finalidade produzir substâncias que vão compor o sêmen, né? E ela participa também da ejaculação. Ela tem fibras musculares que, no momento que o homem ejacula, a próstata ela exerce uma certa contração para ajudar na emissão do sêmen durante uma relação sexual. Então, assim, a próstata ela tem essa função e ela pode ser vitimada por diversas doenças. Isso é muito importante a gente já começar a caracterizar. Existem doenças benignas e doenças malignas, né? Existem tumores benignos e tumores benignos. Nem toda vez, eu acredito que mais para frente nós vamos tocar nesse assunto, o exame de PSA, que é um exame de sangue, que se você tiver um PSA alterado, não significa obrigatoriamente que você tem um câncer na próstata. Não. Uma elevação do PSA, ele pode significar uma doença infecciosa, uma doença inflamatória, um trauma sobre a próstata e, eventualmente, um tumor maligno, sim, também, um tumor benigno. Mas é importante a gente lembrar, o câncer, sim, é um tumor maligno, ele tem características evolutivas, ele vai evoluir e ele pode ter não só infiltração local ou loco-regional, ou, eventualmente, se disseminar à distância para outros órgãos e estruturas do nosso corpo. E quais são as suas principais causas, no sentido que ela, se ela se manifesta assim? Vamos falar, Eduardo, como se fossem os fatores de risco. O que são os fatores de risco para o aparecimento do câncer? O principal fator de risco, os dois principais, eu acredito que sim, que é o avançar da idade, entendeu? É uma doença que atinge predominantemente as pessoas com mais de 60, 70 anos de idade, né? Não é que todo mundo vai ter, mas é um fator de risco o envelhecimento. O avançar da idade é um fator de risco.
e a genética do paciente, entendeu? Então, se você tem um pai que teve um câncer de próstata, principalmente se for antes dos 50 anos de idade, se o seu pai teve um câncer de próstata antes dos 50 anos de idade, a chance de você ter um câncer de próstata é muito alta também. Então, daí a importância da gente valorizar esses dois sintomas, esses dois fatores de risco, né? Outro fator de risco importante, o desequilíbrio hormonal, que já pode ocorrer com o avançar da idade. Reposição hormonal de forma incorreta, de forma empírica, sem a avaliação de um profissional de saúde, é um fator que pode favorecer. E também hábitos não saudáveis, né? Então, se você tiver hábitos de não praticar exercício, hábito de consumo de gorduras, hábito do fumo. Então, hábitos não saudáveis como um todo, parece também que favorece o aparecimento do câncer de próstata. Né? Então, esses são os fatores básicos. Né? Aí você tem algumas evidências que se falam em fatores infecciosos, doenças sexualmente transmissíveis que a pessoa pode ter tido no decorrer da sua vida, vínculo com algum tipo de alimento, tenta se incriminar, mas não confirmativo. Mas basicamente são esses anteriores que eu falei. O senhor falou que tem o benigno e o maligno, né? Perfeito. A proporção é muito diversa, assim, de câncer benigno e maligno, como esse... O câncer, ele é maligno sempre, né? O tumor pode ser benigno ou maligno. Ah, certo. Entendeu? Então, tem muito mais doença benigna do que maligna, numa proporção bem maior. Entendeu? Então, aproximadamente, dos tumores como um todo, 10% talvez sejam tumores malignos e 50% talvez sejam tumores benignos. 40% a 50% são tumores benignos, como doença prostática. Quais são os sinais ou sintomas que se manifestam para a pessoa começar a desconfiar, né, que pode ser câncer de próstata? Isso que é importante, Eduardo. A grande questão é essa. Em muitos casos, é uma doença silenciosa, como você muito acertadamente falou na abertura do seu programa. Então, algumas vezes, é uma doença silenciosa, que o paciente não está sentindo absolutamente nada. E ele já está com a doença. Tá certo? Então, ele já está com a doença. Então, nós podemos ter desde nada, onde a pessoa não está sentindo absolutamente nada, até situações de alteração do hábito urinário. Pode urinar com sangue, pode ter dificuldade para urinar, pode ter um ardor miccional, sintomas de infecção urinária. Ou em fases mais avançadas, as pernas podem ficar inchadas, podem ter problema nos rins, podem ter fratura patológica nos ossos, já a doença metastática. Enfim, é uma quantidade grande de sintomas. E a grande preocupação é essa, que no começo a pessoa não sente nada. Daí a importância de se fazer os exames, daí a importância de se fazer o diagnóstico. Nenhuma doença, Eduardo, começa grande, ela começa pequena. A chance do melhor tratamento é quando você pega uma doença numa fase inicial. Aí eu posso oferecer um tratamento curativo. Mas se eu der a oportunidade para aquela doença crescer, que ela vai crescer, ela vai crescendo, ela se infiltra e ela também se espalha pelo corpo. Aí eu, automaticamente, eu já começo a ficar limitadas as chances de eu oferecer um tratamento curativo ao paciente. Infelizmente acontece, pelo que a gente acompanha, um diagnóstico muito tardio. As pessoas procuram muito tarde, talvez seja pelo esse fato que é uma doença silenciosa. Exatamente. Ou porque as pessoas, realmente o homem deixa de procurar um médico cedo. Exatamente. As duas coisas são importantes. Primeiro, o homem ainda é muito machista, né? Ele muitas vezes ele não vai no médico quando ele só quer ir no médico quando ele está doente. Ele não quer ir no médico quando ele vai fazer um check-up. Hoje já melhorou, mas já foi muito pior, né? Nós temos, eu vou lhe dar um dado estatístico extremamente importante. As mulheres, elas vivem em média 8 anos mais do que os homens. Achava-se que era porque elas se expunham menos a acidentes ocupacionais, acidentes de trabalho, que o homem ia mais para frente de batalha no trabalho e sofria acidentes e tudo mais. Hoje nós sabemos que não é isso. Hoje nós sabemos que as mulheres se cuidam muito mais. A mulher, ela vai no médico sem estar doente. O homem não quer ir no médico sem estar doente. Entendeu? A mulher, ela vai fazer o check-up dela da mama, do útero, ela faz o exame preventivo, ela dá a atenção que ela precisa à saúde dela. O ginecologista ou o clínico, às vezes, ele dá aquela atenção e automaticamente ela já começa a fazer diagnóstico de cedo de muitas doenças. Tudo bem que tem algumas mulheres que ainda escapam também disso aí, mas é uma pequena parcela. A proporção é menor, né? Os homens não. Os homens, a grande maioria, aí acha que eu não estou sentindo nada, o que eu vou fazer no médico? Ainda ficam com algumas brincadeiras, dizendo assim, não, eu não vou no médico, ele vai acabar achando alguma coisa. Ora, Eduardo, se a pessoa achar alguma coisa, ele vai tratar. Lógico. Entendeu? Então, a prevenção é fundamental. Como eu falei para você, nenhuma doença começa grande, ela começa pequena.
A chance que você tem de oferecer um tratamento melhor é quando você pega uma doença numa fase inicial. Quando você pega um câncer numa fase inicial, 9 em cada 10 tipos de tumores são curados. Por que tem paciente que está curado do câncer de próstata e outros estão morrendo? É o momento do diagnóstico. Se você pegar a doença no princípio, você trata. Se você deixar que ela vá crescer, se espalhar pelo corpo, se infiltrar, aí você não consegue mais curar o paciente. Então é uma pergunta que às vezes já me fizeram, mais de uma vez, paciente: doutor, o senhor trata do meu pai que está com câncer avançado, está correndo risco de morte e tal. E o senhor trata do vizinho também que ele está curado. Por que o meu vizinho está curado e meu pai está morrendo? É o momento do diagnóstico. Daí a necessidade de você fazer o diagnóstico precoce. Quem pegar primeiro que sabe que está com a doença, recebe o tratamento e fica bom. Do que se você deixar a doença avançar sem muitos sintomas, que esse que é o grande problema, no começo não tem sintomas, e é a chance que a gente tem de oferecer um melhor tratamento quando você pega a doença no início. Doutor Ricardo, mas existe também, como o senhor dizia, por parte do homem ele já tem dificuldade de ir ao médico. E no caso do câncer de próstata, existe ainda um grande preconceito, muitos mitos em relação a exames. Eu queria que o senhor explicasse se esse preconceito ainda é muito atuante, o senhor lidando com a população, os pacientes que vão consultar, isso ainda é muito forte na população. O diagnóstico, Eduardo, como um todo, no paciente que chega para uma consulta, você faz uma ultrassonografia via abdominal, que é um exame de ultrassom, de imagem, que você vai ver o volume, o tamanho que está a próstata. Você faz um exame de sangue, chamado PSA, tá certo? Que é uma substância produzida pela próstata, e se descobriu que, quando a próstata está doente, seja qual for o problema, aumenta esse PSA e você pode dosar ele no sangue. Pode ser, como eu falei agora há pouco, pode ser um quadro inflamatório, um quadro infeccioso. Andar de bicicleta, andar de moto, andar a cavalo, todos esses fatores, eles podem fazer com que ocorra uma elevação do PSA. E não obrigatoriamente que seja com câncer. Então, você faz uma ultrassonografia, como eu falei, um exame de sangue chamado PSA, tá certo? E um terceiro exame é um exame de toque retal. Onde esse toque retal, ele serve muitas vezes para você fazer o diagnóstico diferencial, principalmente. Entendeu? Casos muito selecionados, às vezes dá para você dispensar esse exame de toque. Casos muito selecionados. Que casos seriam esses selecionados? Paciente muito jovem, com PSA muito baixo, sem antecedente familiar, com volume prostático bem, sem sintoma realmente nenhum. Às vezes dá para você dispensar, mas não ocorre a substituição. Significa que você fizer o exame de sangue, você não precisa fazer o exame de toque. Não. A grande maioria dos pacientes, principalmente aqueles acima dos 50 anos, 50, 55 anos, necessita fazer obrigatoriamente também o exame de toque, que é o que vai me dar a consistência da próstata. Isso é fácil de você ver. Às vezes, qualquer um de nós precisamos ver a consistência, ver a imagem do tumor, mas não tem ideia da consistência. E a consistência muda. A doença benigna é uma consistência, a doença maligna é outra, muito mais endurecida, é mais pétreo. Entendeu? É igual que se você for numa feira, você vai escolher tomate, a primeira coisa que você faz é olhar para o tomate. A segunda coisa que você faz é pegar, se ele está com uma consistência boa. É parecido. Então você vai fazer um toque e você vai conseguir perceber a consistência da próstata. No passado, já foi pior. Tá? Os homens tinham mais receio de se fazer, um pouco mais de vergonha, achava que iria ferir a masculinidade dele. Mas hoje já está melhorando graças a ações como essa sua. Ações como a da sua empresa aqui, que está divulgando que não vai ferir a masculinidade de ninguém, que você pode. É um exame indolor, ele demora aproximadamente 10, 15 segundos no máximo, entendeu? É super tranquilo e rápido o exame, e que você consegue não só detectar se existe algum problema para poder oferecer a oportunidade do tratamento precoce, e como, acima de tudo, Eduardo, deixar o cara tranquilo em saber que ele não tem um câncer na próstata, não tem dinheiro que pague. Você colocar a cabeça sossegada no travesseiro e saber que você não tem nenhuma doença. Entendeu? Isso é importante. O senhor comentou no início que tem aumentado o número de casos de câncer de próstata. Por que está acontecendo isso? O número de casos tem aumentado também por causa do diagnóstico que está sendo mais realizado. As pessoas estão procurando um pouco mais, então está se diagnosticando. Isso é um fator. Um outro fator importante, os erros alimentares. As pessoas estão consumindo cada vez mais alimentos gordurosos. Eu já falo um pouco mais de detalhes sobre esses alimentos gordurosos. E a terceira coisa, o homem está envelhecendo. As pessoas estão vivendo mais. É. Exatamente. Então, as doenças que aparecem com o avançar da idade, dentre elas o câncer de próstata, você vai ter mais. Entendeu? Se a pessoa está morrendo mais nova,
Entendeu? Ela não vai dar tempo dela ter um câncer na próstata. Mas se ela está morrendo mais velha, vai dar tempo sim dela ter um câncer de próstata, né? Então, o que eu estava comentando agora em relação à alimentação. Alimentos gordurosos. Os Estados Unidos, Eduardo, é a maior incidência mundial de câncer de próstata. Achava-se que eles diagnosticavam mais câncer de próstata. Hoje nós procuravam mais o médico. Que procuravam mais o médico, era mais completo o sistema de saúde. Só para você ter uma ideia, nos Estados Unidos, enquanto no Brasil são 68 mil casos, a previsão para 2015 nos Estados Unidos, para 2014 nos Estados Unidos, são 258 mil casos. Quase 290 mil casos a mais do que no Brasil. Então eles têm uma incidência muito maior de câncer de próstata do que o restante do mundo. E o que, que se detectou? Que não é que eles estão diagnosticando mais. O alimento deles é muito rico em gordura. Então, o consumo de gordura, não é que a gordura cause o câncer de próstata. Sim. Não. Mas se você tiver um foco indolente na sua próstata, o que, que eu chamo de foco indolente? Um ponto neoplásico ali que está quieto. E que em algum momento da vida da pessoa, ele pode dar um start e se manifestar. Tá certo? Então, se você consumir gordura, aquele foco indolente que está ali na sua próstata, ele pode servir para que ela se manifeste, para que volte a crescer. Então, eu posso ter um foco neoplásico na próstata, você pode ter, que ele está quieto, tá certo? E se a gente começar a comer uma quantidade a mais de gordura, esse foco que iria ficar quieto, talvez se manifestar daqui a 10, 15, 20 anos, eu vou antecipar essa manifestação daquela lesão. Não é que a gordura cause o câncer de próstata, certo, mas ela é um combustível para crescer, para crescer mais um tumor. Tem uma experiência clássica que pegaram dois ratos irmãos idênticos, induziu o câncer de próstata nos dois ratos. Os dois ratos com câncer na próstata. Um rato A deu uma dieta com uma quantidade pequena de gordura e o rato B uma dieta 50 vezes mais gordura do que o rato A. O rato B que comeu mais gordura, o tumor cresceu com uma velocidade absurda. Por quê? Por causa da gordura que serviu de estímulo. Um outro dado assim muito espetacular, o Oriente, a região oriental, o Japão, na Ásia, eles têm menos câncer de próstata. Menos câncer. O japonês não come muita gordura, entendeu? Agora, terceira geração de japoneses americanos migraram para os Estados Unidos. Não houve miscigenação racial. Foi japonês casando com japonesa, japonês casando com japonesa. Não houve miscigenação com o povo americano para a gente pensar numa certa influência genética. A terceira geração desses japoneses passam a ter a mesma incidência de próstata do que o povo norte-americano. Daí para você entender a influência genética, alimentar, que eles acabaram incorporando. Sim. A dieta do americano é com muito bacon, com muita gordura, com muito ovo, com muita fritura. Então é uma alimentação um pouco mais carregada. Nós vamos aprofundar isso no próximo bloco, okay, a questão da alimentação. Você que está nos acompanhando, vamos para o apoio cultural e retornamos logo em seguida com o Dr. Ricardo Tuma falando sobre câncer de próstata. Espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre câncer de próstata. E o nosso convidado é o urologista Ricardo Tuma, que ele é coordenador do Centro de Urologia do Hospital Orfeu Loyola, aqui em Belém. O senhor falar da gordura, doutor Ricardo, como a gordura é prejudicial para a próstata. Isso. E pode ocasionar um fator de risco. Agora, o que é que ajuda? O que é que, para ter protege? Boa saúde, o que é que protege a próstata? Bom, então muito se falou, Eduardo, no passado, sobre tomate, sobre alguns legumes vermelhos, isso aí. O nível de evidência não é um nível de evidência assim que você pode dizer assim, é um nível de evidência 5, que você vai... nível de evidência 1, que é o mais top. Come isso que você não vai ter. Não. Mas parece, os estudos evidenciam que parece que você consumindo uma dieta rica em licopeno... O que é o licopeno? O que é o licopeno? O licopeno é uma substância que dá cor vermelha para diversas frutas, legumes, entendeu? Então você tem o licopeno no tomate, você tem o licopeno na cenoura, na abóbora, na acerola, em tudo que for alaranjado, vermelho, no morango, você vai ter essa substância. Então, eventualmente, você tendo um consumo a mais desses alimentos, não significa dizer que você não vai ter o câncer de próstata, certo? Tá certo? Mas, possivelmente, vai exercer uma ação protetora para você. Então, isso é uma evidência que nós temos. E uma outra evidência que nós temos é em relação ao selênio. Selênio é um mineral que ele exerce como se fosse uma proteção celular. As nossas células ficam mais protegidas, não só da próstata, mas globalmente do nosso corpo. E uma das maiores fontes que nós temos naturais de selênio é a castanha do Pará. Nossa castanha tem uma quantidade muito boa de selênio, então é recomendado o consumo de uma ou duas castanhas
é o suficiente. Castanha de caju, essas castanha coisas. Castanha do Pará. Só do Pará. A do Pará tem mais. A do castanha de caju tem uma quantidade menor, mas do Pará é que tem maior concentração. Como fator de proteção. Fora essa questão alimentar, prática de exercício físico, não fumar, bastante líquido. Questão da bebida. Vida saudável. A bebida alcoólica, o consumo exagerado de bebida alcoólica não faz bem para nada no nosso organismo, tá certo? Então, assim, se você está no aniversário, quiser tomar um drink, tomar uma taça de vinho, isso aí não há impedimento nenhum. Mas você sentar num bar e ficar bebendo a noite toda e enchendo grade de cerveja, isso aí não cabe mais para ninguém. Eu acho que a gente tem que realmente evoluir e o homem vai ficando mais maduro e essas doenças, elas têm muito a ver com isso. Não que a cerveja vá causar o câncer, não é isso. Mas o consumo de álcool baixa a tua imunidade, te deixa mais vulnerável para uma série de doenças, dentre as quais os tumores, os cânceres como um todo. Tá certo? E o câncer de próstata acaba ficando inserido. A questão da qualidade de vida é fundamental para... Fundamental. Nessa questão da prevenção, né? Fundamental. Agora eu queria saber, em relação a o senhor falava que muitas vezes o exame é feito tardiamente. Quais são as indicações em geral? A partir de que idade um homem deve fazer esses exames? Porque mesmo se dá com a idade de 60, 65 anos, mais velho, mas aparece, como o senhor disse, casos mais jovens. Qual é a indicação? As recomendações. Bom, então a recomendação que nós temos, se você... Lembra que eu falei ainda agora há pouco como fator de risco a genética, o fator familiar. Se você tem um antecedente familiar que teve câncer de próstata, ou um irmão, ou pai, que teve antes dos 50 anos, a recomendação é que já se inicie fazer essa revisão por volta dos 35 anos de idade. Se teve com câncer de próstata com uma idade maior do que os 50 anos, você começa ali por volta dos 40 anos de idade. E se não tem antecedente familiar para câncer de próstata, em torno dos 45 anos de idade, você já está autorizado a começar a fazer o rastreamento anual. Uma vez por ano, até os 60 anos, e depois dos 60 anos você passa a fazer de 6 em 6 meses. Por que depois dos 60 anos faz de 6 em 6 meses? É porque é quando começa a ter maior incidência do câncer. Tá certo? Não significa dizer, como eu falei agora há pouco, eu já tive paciente com 29 anos com câncer de próstata. Tá certo? Tem crianças que têm câncer de próstata. Crianças, mas não é outro tipo de tumor. Sério? Geralmente são tumores muito agressivos. Muito agressivos. Entendeu? Parece ser mais são rabdomiossarcomas de próstata, são tumores mais agressivos. O tumor de próstata, quanto mais novo for o indivíduo, mais agressivo é o tumor. Quanto mais novo. Tanto que se você tiver um câncer de próstata num indivíduo, com 80 anos, 85 anos, às vezes dá até para ficar sem remédio. Não precisa nem cirurgia, não precisa radioterapia, não precisa nem remédio. Você acompanha. Se começar a ter alguma manifestação, porque é um tumor que cresce de forma tão lenta, tão indolente, que às vezes é melhor você conviver com ele do que ficar expondo a um tratamento, uma cirurgia radical, uma radioterapia, não vai valer a pena. Entendeu? Porque ele vai ter um crescimento muito lento. Diferente do paciente jovem. Paciente jovem com menos de 50 anos, paciente com 40 anos, você tem que ser agressivo também no tratamento. Porque senão é uma doença devastadora. É muito comum o câncer em pessoas mais jovens? Não é comum, não. Não é comum, mas ocorre. Um percentual pequeno, mas ocorre. Mas geralmente dessa forma que é muito agressivo. É muito agressivo, exatamente. A maior frequência é por volta ali dos 65, 70 anos para frente. É a maior incidência do câncer de próstata, começa a ter esse pico daí para frente. Sei. Aqui ligou o José Fernando de São Luís do Maranhão. Um abraço ao São Luís do Maranhão, que sempre nos acompanha, né? Ele pergunta, a cirurgia de vasectomia implica de alguma forma no câncer de próstata? Ocasiona ou leva ao câncer de próstata? Ele gostaria de saber essa... Zé Luiz, um abraço aí para os ouvintes de São Luís, mas a vasectomia não tem nenhuma implicação em se causar o câncer de próstata. Já saíram alguns trabalhos, algumas pesquisas se falando que as pessoas têm mais câncer de próstata, mesma coisa em relação à atividade sexual, quem tem mais relação sexual ou menos relação sexual, ou quem faz vasectomia ou quem não faz vasectomia, então não tem nenhuma evidência que possa afirmar. Então, não tem nenhuma confirmação que a gente possa vincular a vasectomia ao câncer de próstata. Certo. Eu queria lembrar, se você quiser participar aqui do nosso programa, basta ligar para 4006-9211 e faça sua pergunta ao doutor Ricardo. Outra pergunta chegou aqui da Rosângela Serrão, de Ananindeua. Ela pergunta se depois da retirada da próstata, se a pessoa perde a virilidade. Rosângela, veja bem, nós temos
no começo eu acho que talvez você deva ter ouvido. Existem dois tipos de tumores na próstata. Existe o câncer na próstata e existe a doença benigna na próstata, tá certo? São doenças, são cirurgias, são tratamentos completamente diferentes uma da outra. Embora atinjam o mesmo órgão, mas são cirurgias diferentes. Se a gente for falar da cirurgia radical para câncer de próstata, tá certo? Mais ou menos 40 a 45% dos pacientes eventualmente pode ter um declínio sexual. Sim, então pode ocorrer, não é obrigatoriamente. Os nervos que participam da ereção, eles passam meio que laterais à próstata. E às vezes, não que o cirurgião fez coisa certa ou errada, não. Às vezes a doença ela está indo além da próstata, já está querendo sair da próstata. Então automaticamente aquilo tem que sair em conjunto. E isso pode trazer uma repercussão sexual, sim, aos pacientes. 40 a 45% dos pacientes. Agora, desses 40%, cerca de 80 a 90% você consegue resolver com algum medicamento que possa ajudar na ereção. Tem vários medicamentos na atualidade aí no mercado que pode ajudar. 10% desses pacientes, às vezes, nem com medicamento, aí acaba precisando colocar uma prótese para obter a ereção. Agora, já na doença benigna, não tem relação. Às vezes é psicológico. O indivíduo, às vezes, faz uma cirurgia de ressecção endoscópica da próstata ou uma cirurgia aberta, que seja para retirada de um adenoma de próstata, mas é um outro tipo de cirurgia. A próstata não sai inteira. Sai só a parte tumoral, do tumor benigno que está ali. Então, nessa circunstância, normalmente não ocorre alteração na função sexual. Agora, infelizmente, tem pacientes, às vezes, que fica meio sugestionado, fica meio que condicionado, achando que a sua perda da função sexual foi devido a uma cirurgia para doença benigna, mas que esse fato não tem nenhuma relação. É importante ter acompanhamento médico também nesse sentido, né? Já que o senhor falou de tratamento, quais são os tipos de tratamento em relação ao câncer de próstata? Tá. Então, assim, o câncer de próstata, a partir do momento que você faz o diagnóstico, tá certo? Vamos supor, o paciente chegou no consultório, veio com uma alteração no PSA, uma próstata de volume independente, você fez um toque, viu que tinha um nódulo na próstata, um caroço mais endurecido. Você fez uma biópsia, colheu aquele material. Então, o primeiro passo inicial é você fazer o que nós chamamos de estadiamento. O que é o estadiamento, para se entender? É para você ver até onde está indo essa doença. Porque se a doença estiver localizada, se ela estiver confinada na próstata, só ali na próstata, automaticamente eu posso fazer um tipo de cirurgia ou um tipo de radioterapia que eu já passo para vocês. Se a doença estiver criando raiz, como popularmente se fala, estiver se infiltrando na região pélvica, aí já é outro tipo de tratamento. E eventualmente essa doença, ela pode estar se espalhando pelo corpo, indo para os gânglios, formando aquelas ínguas abdominais ou inguinais, indo para os ossos, que são os pontos mais frequentes de metástase, e aí o tratamento já vai ser diferente. Então, processou-se o estadiamento, doença localizada, localmente avançada ou metastática. Metástase é quando ela já está bem fora, em outro sítio fora da próstata. Então, quando a doença está localizada, nós temos duas opções de tratamento. Uma é a radioterapia e a segunda opção é a cirurgia radical. Um pouco mais de vantagem para a cirurgia em relação à radioterapia quanto à cura. A cirurgia, ela cura um pouco mais, que fica quando a doença está localizada, clinicamente estabelecida, em torno de 90 a 95% dos pacientes fica curado realmente com a cirurgia. Com a radioterapia, um pouco menos, em torno de 85 a 88% dos pacientes ficam curados com a radioterapia. E como é que faz a distinção, qual é o melhor modo do tratamento? Nós consideramos a idade do paciente, a aceitação do paciente. E aceitação é importante. É importante, né? Porque a radioterapia, ela teoricamente é menos agressiva, porque não é uma cirurgia. A cirurgia, o paciente tem que internar, tem que ser operado, e fica vários dias com uma sonda, tem um pós-operatório, tem as intercorrências cirúrgicas. E tem paciente, às vezes, que recusa esse tipo de tratamento e faz a opção pela radioterapia, né? Então, a idade é fundamental. Comorbidades, o que são as comorbidades? São as doenças associadas que aquele indivíduo pode ter. Então, às vezes, o indivíduo é um cardiopata grave, ele tem alguma outra enfermidade proibitiva para o tratamento cirúrgico, aí você mesmo faz a opção pela radioterapia, né? Então, a opção, ela existe a indicação médica, às vezes você vê, você olha, a melhor indicação é essa, mas tem essa opção disso. As vantagens disso são essas, as desvantagens são essas. Então, a gente passa isso para o paciente, para que ele tome a decisão em conjunto, tá certo? Para ele estar ciente
das intercorrências, do risco da questão sexual, os riscos todos que tem o tratamento. Esses riscos precisam correr muitas vezes. Certo. Porque se ficar com câncer é pior. Entendeu? Porque depois de alguns anos, talvez, não dá para precisar quanto tempo, mas é uma doença que pode se tornar explosiva e automaticamente é pior. Então, isso tudo tem que ser bem discutido, informado, não só ao paciente, mas também aos seus familiares. Aos familiares. Quer dizer, a família e o paciente participam bem desse processo, participam, em uma recomendação da Sociedade Brasileira de Urologia, que todas essas informações que são dadas, tem um consentimento informado que o paciente e o familiar assina que foi informado daquilo. Entendeu? Principalmente em relação às questões da função sexual, da questão da continência da urina, entendeu? Que às vezes alguns pacientes, 5 a 10%, pode ter uma certa incontinência de urina. Isso também é uma pergunta muito comum, a questão da incontinência urinária. Isso, né? Pode como ocorrer. É a questão? Para cirurgia de câncer de próstata, cirurgia radical, pode ocorrer sim, é muito baixa. 5 a 10% dos pacientes podem apresentar e a grande maioria das vezes é transitória. Fica durante um período e depois desaparece. Alguns você usa um medicamento para ajudar, outros podem fazer uma fisioterapia para fortalecer a musculatura, também ajuda bastante. Então são situações que você vai vendo caso a caso. O tratamento é individualizado, não é igual para todo mundo. Não é todo mundo faz cirurgia ou todo mundo faz radioterapia. Então você pesa uma série de fatores. A tendência que tem hoje, quanto mais idoso for o paciente, menor são as indicações de cirurgia. Da cirurgia, sim. Entendeu? O paciente acima dos 75, 80 anos, daí para frente, pouquíssimo se indica a cirurgia nessa faixa etária. Agora, existe muito, como é que eu posso dizer, reações do organismo ao tratamento, por exemplo, quimioterápico, radioterápico, não é? É. A quimioterapia, Eduardo, para câncer de próstata, só numa fase bem avançada, tá? A quimioterapia, ela não tem espaço para o câncer de próstata nessa fase de tratamento curativo. A radioterapia, sim, ela cura, né? Então, hoje, nós temos métodos mais modernos de radioterapia que você pode, antigamente, você fazia uma radioterapia, queimava quase que toda a pelve do paciente. Era muito mais agressivo, trazendo repercussões nos órgãos próximos, órgãos vizinhos da próstata, né? Com complicações desagradáveis, né? Hoje não, hoje a radioterapia ela consegue ser conformacional. Os feixes de radiação elas vão focar quase que exatamente na próstata, fazendo com que seja mínimo o impacto em órgãos adjacentes. Ou seja, então ele passa a ser mais seletivo. Você consegue fazer uma radioterapia com um foco melhor, né? Então é uma aceitação boa também de muitos pacientes em relação à radioterapia. Essa questão, entendeu? Da aceitação, assim, da reação do paciente, ajuda bastante também na recuperação, sim, do paciente, quando, sim, ele sabe da situação e procura, exatamente, ajudar. É, mas exatamente, eu sempre falo para os meus pacientes, o senhor tem que participar do seu tratamento, entendeu? O paciente tem que participar, ele tem que comungar das diferenças, do que está acontecendo, do que vai fazer, com as suas vantagens e as desvantagens. Ele vai tomar, eu vou informar, nós vamos ter um instrumento para ajudar o paciente, entendeu? Dando as informações estatísticas dos resultados, dando as informações de resultados quanto à idade dele, quanto às comorbidades. Então, o paciente que, como eu falei, muito adoentado por outros problemas... Certo. Já tem outras cardiopata, outras pneumopata, aí, doença neurológica, alguma coisa, muitas vezes não compensa você fazer uma cirurgia. A agressividade cirúrgica vai ser muito maior, entendeu? Então, às vezes, é melhor você optar por um método não agressivo, que vai ter uma resposta muito boa também. Quer dizer que, na maioria dos casos, o câncer de próstata tem cura. Sim. Quanto mais é detectado mais cedo, mais o problema é resolvido. Ele fica em torno, Eduardo, se você detectar no início... 90 a 95% dos pacientes ficam curados. Sim. Do câncer de próstata. Sim, curado. Nós temos algumas centenas de pacientes curados, não só na clínica privada, nos nossos consultórios, mas também no serviço público. Lá no Hospital Filho Loyola nós temos uma quantidade enorme de pacientes curados. Agora, porque muitos dizem assim, não, o câncer de próstata depois retorna. Isso é um mito, uma situação, ou porque ocorre, de fato, mito. Existe um grande número? É um mito, mas existe a possibilidade. Sim. Entendeu? Mas é uma possibilidade. É uma mínima. Possibilidade que existe, é pequena. Sim. Quando você faz o estadiamento pré-operatório. O que é o estadiamento? Estadiamento é aquilo que você falei. É para a gente ver até onde está indo o problema. Entendeu? Então eu vou fazer alguns exames, uma ressonância da pelve, um exame dos ossos, para eu saber até onde está indo o problema. Se eu tiver uma completa certeza que a doença ela está confinada ali na próstata, eu automaticamente eu tenho a oportunidade melhor de curar esse paciente. Mas às vezes eu não tenho certeza.
Entendeu? Então, às vezes, se a doença ela está um pouco além da próstata, eu já não vou curar esse paciente. Aí é o que você falou, a doença volta. Então, quando ela é bem indicada, doença localizada, o resultado cirúrgico é muito maior e a cura ela vem. Eu tenho um paciente operado há 18 anos atrás de câncer de próstata e está muito bem, entendeu? Então, vamos significa que volta. Tá certo. Vamos dar mais uma pequena pausa e a gente retorna. Okay. Você que está nos acompanhando, se você quiser participar ainda, basta ligar para o 4006-9211 e daqui a pouco a gente está de volta. Vai para o apoio cultural e retornamos logo em seguida. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje conversando sobre câncer de próstata. Você está acompanhando, né? O nosso convidado realmente está nos ajudando, né, a compreender melhor, e a todos vocês que estão também em casa acompanhando. É importante ter essas noções claras de uma doença que muitas vezes é silenciosa, mas tem acometido tantas pessoas, o câncer de próstata. O doutor Ricardo Tuma, que é urologista e é coordenador do Centro de Urologia do UFRJ Loyola. Eu queria, o senhor tocou no final do segundo bloco sobre as técnicas, a tecnologia, os vários tipos de tratamento. A tecnologia tem ajudado no combate, no tratamento desse câncer, né, doutor? Sim, não só no diagnóstico, hoje com métodos de alguns tipos de ressonância, você consegue ter uma precisão um pouquinho melhor para ver se essa doença ela está já ultrapassando os limites da cápsula. Ou se ela está confinada só na cápsula, né? Que aí isso diminui a chance que, se você operar o paciente, de voltar à doença. Sim. Né? Então, e a cirurgia em si está tendo uma evolução muito grande. Hoje existem algumas opções. Existe a cirurgia aberta, a cirurgia convencional. Antigamente eram incisões enormes, hoje são incisões bem menores. Existe uma cirurgia que nós chamamos de laparoscópica e existe um outro tipo de uma cirurgia que é robótica. Entendeu? Eu aproveito antes do senhor explicar cada uma dessas. Tem o Cláudio de Parintins, no Amazonas, que ele pergunta, né? Eu queria saber a opinião do senhor, que ele deve fazer uma cirurgia. E qual é o melhor método, melhor modo, da barriga aberta ou vídeo através do abdômen, né? Já que o senhor está falando. Isso. Então, em relação a resultado, praticamente é igual, tá? Então, do que você vai ter de resultado cirúrgico é igual. Depende muito da disponibilidade que existir do método, né? A cirurgia laparoscópica e a cirurgia robótica são métodos modernos, mas que ainda no Brasil ainda estão em processo de sedimentação, principalmente a cirurgia robótica. Eu vou dar uma informação bem importante. Estados Unidos, aqui no Brasil devem ter uns 8 robôs, mais ou menos, tá? Todos restritos a Rio de Janeiro, São Paulo. Sudeste. Sudeste, né? Entendeu? Acho que tem um no Rio Grande do Sul, se eu não me engano. E nos Estados Unidos existem mais 2 mil robôs. 2 mil robôs. Então não é por falta de recurso financeiro. Nos Estados Unidos, tá certo? 39% das cirurgias ainda são feitas de forma convencional. Convencional. Se fosse uma coisa consagrada, ia ser 100% das cirurgias. Certo. É igual hoje a gente fazer uma cirurgia de uma pedra no canal do ureter, um cálculo ureteral de rim. Hoje, praticamente, a gente não corta ninguém mais. 100% das cirurgias você resolve por via endoscópica. Isso é uma coisa consagrada. Agora, se você tem 2 mil robôs dentro de um país, e ainda 39%, mais de um terço das cirurgias são feitas de forma convencional, é porque ainda não é uma coisa completamente consagrada. O que existe é assim, existe uma questão muito das pessoas quererem empurrar a goela abaixo, entendeu? A tecnologia com preço absurdo, é muito caro esse tratamento. Eu acho que ainda é um pouco fora da realidade nossa do Brasil. E aqui mas na região norte talvez seja mais difícil aqui, ainda, né? Nós estamos com uma quantidade grande de pacientes que necessitam de cirurgia. E os resultados são espetaculares com a cirurgia convencional. Hoje você faz incisões bem econômicas, bem pequenas. E a cirurgia laparoscópica ou robótica, ela não é uma cirurgia mágica, que sem corte, sem nada. Vai ter alguns cortes, vão ter o pós-operatório, vai ter sonda, entendeu? Com impacto talvez um pouquinho menor, entendeu? Talvez um ou dois dias a menos de internação, alguns benefícios, mas que no somar de tudo, não vejo muita diferença. Certo. Ana Maria Marambá está parabenizando o programa e mandando uma saudação especial pelas
belas explicações, né, que o senhor está dando. Ana. Depois o Altair do Juruna está perguntando se a próstata tem cura. O senhor já explicou, né? Não sei se o senhor quer acrescentar mais alguma coisa em relação a isso. Mas, é. Depois tem o Marcos de Abaetetuba que se pergunta se o homossexual tem maior chance de ter câncer de próstata. Não, não tem. O homossexual ele tem a chance como igual ao homem normal. Não existe nenhuma evidência que a homossexualidade vá trazer algum risco a mais de ter câncer de próstata. Não. É, em relação à cura, sim. O importante, eu acho que foi o Altair que perguntou. Foi o Altair, né? Foi. O Marcos. Marcos, perdão. Então, Marcos, o câncer ele tem cura, sim. Basta detectar precocemente. Você pegar a doença no princípio, o tratamento é melhor. A grande questão é essa. O homem precisa ir atrás do diagnóstico. Não adianta a gente ficar com aquele negócio na cabeça. Ah, não, quem procura acha. Quem procura acha e trata. Do que você achar numa fase mais avançada que não dá mais a chance de você tratar de forma curativa. Tem a Tereza Pantoja do Tapanã aqui em Belém que pergunta qual é o remédio indicado para a próstata e o tratamento mais indicado. O senhor falou. Tereza, o remédio para a próstata, como eu falei agora há pouco, a próstata tem diversas doenças. Tem doenças inflamatórias, doenças infecciosas, tumores benignos, tumores malignos. Então, assim, um remédio depende do tipo de doença. Entendeu? Às vezes as pessoas confundem, acham que a doença benigna já é câncer, entendeu? Então tem diversas opções de tratamento, assim, não existe esse remédio é o melhor. Não, depende do tipo de doença e da situação clínica que o paciente está vivendo naquele momento. Vamos falar um pouco dos números do câncer aqui no estado do Pará e na região. Bom. Queria que o senhor desse um pouquinho, algumas estatísticas em relação a essa situação. Há 10 anos atrás, eu fiz um trabalho com os alunos da universidade, eu sou professor da UEPA, e nós fizemos um trabalho com os alunos para saber, lá no Hospital Filoiola, qual era, em que momento o paciente estava chegando para o diagnóstico. Qual era o estadiamento, em que ponto ele estava da doença quando fazia o diagnóstico. 89% dos pacientes, há 10 anos atrás, chegavam já com uma doença avançada ou já metastática, disseminada, tá certo? Então já chegavam sem a oportunidade de cura. Hoje, isso já diminuiu para 62%. De 89% já caiu para 62%. Isso significa que a gente está conseguindo fazer mais diagnóstico precoce. As pessoas estão procurando mais precocemente um centro de saúde para se receber o tratamento. Sim. Tá certo? Então, isso passa a ser um benefício muito grande, né? Aqui em Belém, nós temos hospitais de referência. O Hospital Filoiola é o hospital de referência dentro do estado para a cirurgia oncológica, na qual nós fazemos o atendimento completo, desde o acolhimento do paciente, da consulta. O paciente recebe, ele é atendido, nós somos uma equipe de quase 10 profissionais dentro da urologia, e que você faz o diagnóstico lá no hospital, faz a biópsia no hospital, faz a consulta no hospital, os exames de estadiamento faz tudo lá no hospital, e a cirurgia ou a radioterapia também faz tudo lá. Então, é um hospital que ele consegue absorver tudo, né? Existem outros hospitais públicos aqui em Belém, o Barros Barretos, o HC, que também tem urologista lá, que estão habilitados também para fazer o diagnóstico e para fazer o tratamento também. Eu acredito que já está em funcionamento o serviço de radioterapia também do Hospital Barros Barretos, que dá um suporte adicional no complemento do tratamento. Sim. Entendeu? Quer dizer que existe já um amadurecimento, uma conscientização da população de modo geral, do homem de modo geral, que procura mais Sim. o médico. Então, o senhor tem observado também nos últimos exatamente. Anos nesse sentido. E às vezes tem paciente, por exemplo, porque às vezes você vai fazer um toque retal no paciente, você faz um exame de toque esse ano, está com um exame normal e tal. Ano que vem, ele vem, por exemplo, com PSA mais baixo, ele vem às vezes com PSA, um volume prostático até menor e tudo. Bem, às vezes nessa situação, o paciente de 45 anos, às vezes até pode ser dispensar o toque. Aí o paciente às vezes acha ruim, diz, pô, doutor, tem que fazer o toque. Ele já vem com essa consciência. Então, Sei. Isso é importante. Porque as pessoas já estão tendo consciência da necessidade da busca do tratamento. Como eu falei no começo, nenhuma doença começa grande. Sei. Ela começa pequena. A chance do melhor tratamento é quando você pega uma doença numa fase inicial. E olha, Eduardo, todos nós vamos morrer. Todos nós. Agora, quem se cuidar vai viver melhor. Vai viver mais. Isso é fato. Esse negócio de dizer, não, o dia que chegar a hora, conversa fiada. Ninguém está com hora marcada. Se tivesse hora marcada, para que ter médico, para que ter hospital? Não precisa, se a tua hora está marcada. Para que você vai se internar, para que você vai se consultar, se a tua hora está marcada? Eu sei que um dia essa hora chega,
Mas ninguém está com aquela hora marcada. Vai ser tal dia. Não. Por isso que é importante cuidar bem da saúde, você tem né? Que, tanto que a população está envelhecendo. Certo. As pessoas, nos últimos 10 anos, a população brasileira envelheceu quase que 3. A média de vida do povo brasileiro. Então é uma coisa que tem aumentado muito graças ao quê? Ao tratamento médico, graças à assistência à saúde, graças à prevenção. Então tudo isso é importante. E essas campanhas educativas, elas são fundamentais para o diagnóstico. Já que o senhor falou de campanha, vamos falar da campanha Novembro Azul, né? O que é que representa uma campanha como essa para a reflexão e também para a ação na sociedade sobre o problema do câncer de próstata? É, por que o mês de novembro, Eduardo? Novembro por quê? O dia 17 de novembro é o dia mundial do combate ao câncer de próstata, né? Então tinha um dia que era o dia do combate ao câncer de próstata, só que começamos a ver que era muito pouco. Então a Sociedade Brasileira de Urologia, junto com as suas seccionais nos estados, começou a se dedicar o mês inteiro. Já existiu o Outubro Rosa, que começou primeiro, e passou-se a ter o Novembro Azul, o Outubro Rosa para câncer de mama. De mama. É. E o Novembro Azul para o câncer de próstata. Então, que é um mês que você cria o despertar para o problema, para as pessoas terem a noção da necessidade de fazer o exame, terem a necessidade de tornar consciência, de ter consciência que se ela buscar o diagnóstico e o tratamento de forma mais precoce, o tratamento é muito melhor. Entendeu? Você consegue oferecer a cura para muitos pacientes. Ao passo que se deixar passar muito tempo, a cura já fica restrita. Então essas ações, tanto os serviços públicos como os privados, alguns hospitais particulares também estão fazendo campanhas. Nós temos, eu estou participando em alguns hospitais que eu trabalho, de palestras, de campanha. O Hospital Filoiola, nós vamos ter no próprio dia 17 uma ação na frente do hospital, onde vão ter um grupo de médicos lá dando informações, distribuindo panfletos, distribuindo informações à população. Nós vamos ter aulas dentro do hospital, no auditório do hospital, nesse dia que vão ser as aulas, vão ser divulgadas. No dia 17. No dia 17, nós vamos ter aulas que as pessoas possam assistir, depois formar mini grupos para tirar suas dúvidas. Tanto para homens quanto para mulheres, que as mulheres podem ir, porque elas vão dar atenção para o seu marido, para o seu pai, para o seu irmão, para o seu filho, entendeu? Então, isso aí são campanhas. Nós vamos estar com um quiosque no shopping, no Pátio Belém, nós vamos estar com um dia, vai estar um recorda a data, mas vai ser divulgado também, a data que nós vamos estar para fazer a divulgação para as pessoas que estão passando ali, para ter o despertar, para as pessoas terem o conhecimento do que é. Que tem muita gente... Eu lembro, a primeira pergunta que você me fez, o que é a próstata? O que é a próstata? Porque muita gente não sabe o que é a próstata ainda. É importante, só fica, é por isso que existem esses mitos, então é importante o conhecimento. Desmistificar. Essas campanhas têm ajudado desmistificar. A desmistificar essa questão. Exatamente. Doutor Ricardo aqui pergunta, Patrícia Jurunas, o marido tem próstata, já foi em vários médicos e não foi resolvido até agora nada. Ela pede uma orientação. Veja bem, ter próstata, Patrícia, todos os homens têm, desde que não tenham sido operados, né? Então, às vezes, esse foi aquilo que eu falei, existem doenças e existem doenças. Tem que ver o tipo de doença que o seu marido tem, Patrícia, né? Algumas doenças, existem também sintomas, tá, Patrícia? Às vezes tem um quadro que nós chamamos de prostatodinia, que a pessoa às vezes tem um desconforto... Prostatite tem? Tem prostatite também, mas a prostatodinia às vezes não tem infecção. A prostatite tem infecção associada, né? Então, às vezes você tem sintomas igual como se tivesse uma doença prostática. Com dores, com desconforto urinário, com formigamento às vezes na uretra, com desconforto. E às vezes a próstata ela não tem nenhum tumor. E isso às vezes é um tratamento clínico que se faz. Agora, algumas vezes existem tumores benignos. Ou toma remédio ou se opera. Algumas vezes são infecções, prostatite, como o Eduardo falou agora há pouco. Então, nessas infecções, você muitas vezes tem que tomar antibióticos. Às vezes são tumores malignos, aí às vezes ou radioterapia ou cirurgia, tá certo? Então, assim, não existe... ele tem problema de próstata, tá, mas sim, qual é o problema na próstata? O que é? É uma inflamação? É uma infecção? Então, às vezes, precisa ter uma avaliação criteriosa com um especialista para que uma pessoa que se interesse. Infelizmente, importante é continuar procurando, exatamente, né? procurar aquele médico que se interesse pelo caso do seu marido, Patrícia, que certamente terá solução. Tem telespectador que está perguntando qual o plano que o senhor atende e o hospital, se as pessoas estiverem interessadas, né, estão perguntando aqui. Eu atendo basicamente dois planos de saúde, que é o plano da Unimed, e atendo o plano do Hospital Adventista de Belém, que é o plano do Garantia de Saúde. São os dois planos que
faz atendimento. Isso é importante. Agora, nós estamos quase chegando ao final do programa, né? A gente viu como as pessoas estão interessadas, querem saber mais. Quais são as dicas mais importantes? Se a gente tivesse que fazer uma reflexão final sobre isso, o que é que o senhor aconselha em relação à prevenção, ao combate ao câncer de próstata? O que é que o senhor diria a quem está nos acompanhando? Perfeito. Muito bom, Eduardo. Eu acho que o mais importante nisso tudo é não ter medo. O medo, ele não faz parte de absolutamente nada quando você pensa em tratamento de saúde. Não ter medo nem vergonha. Porque às vezes a pessoa tem vergonha de ir no médico, ah, vai fazer um toque retal. Besteira. Não vai ferir a masculinidade de ninguém. O cara não vai mudar absolutamente nada o seu comportamento. Entendeu? É um exame indolor, rápido, que pode ser feito com muita tranquilidade, sem nenhum tipo de problema. Né? Então, você perdendo o medo, você vai em busca do melhor para você. Que a pior coisa que tem é você não dormir tranquilo. Você ficar pensando, pô, um amigo meu não tinha nada, de repente apareceu com câncer. Na certa ele tinha e não era diagnosticado antes. Então, muitas vezes, essa mensagem final é muito importante. O câncer de próstata, numa parcela significante, ele é assintomático. O que é assintomático? Não sente nada. Ele está como nós estamos aqui, sem sentir absolutamente nada, e a pessoa já está com o câncer ali dentro. E esse é o momento exato. Esse é o momento certo para você tratar e curar o paciente, quando você pega a doença numa fase inicial. Isso é o Novembro Azul, isso é o despertar para o exame da próstata, para que a gente possa resgatar com um pouco mais de dignidade a saúde das pessoas que nos procuram, a saúde das pessoas que procuram atendimento médico. Ok. Doutor Ricardo, gostaria de agradecer, não é? Tenho a impressão que o nosso telespectador gostou, a gente viu pelo número de perguntas que chegou. Desejar um bom trabalho, né? E também que essa campanha tenha um grande êxito durante o novembro azul. Deixa uma palavra final, queira se dirigir a nosso... Eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui disseminando, e parabenizar vocês por estar disseminando as informações médicas. Isso é importante. Tá certo? Então, você disseminar e que as pessoas entendam a necessidade de se cuidar. Você se cuidando, você participando do seu tratamento, com certeza você vai ser muito mais feliz e vai ter muito mais saúde para viver em paz e harmonia com a sua família. Mais uma vez, muito obrigado. E a você que nos acompanhou, obrigado pela audiência, pela preferência. Se você quiser um tema determinado no campo da saúde, da educação, da política, dos direitos humanos, pode mandar para a nossa equipe aqui de produção, que nós procuraremos atender o seu pedido. Obrigado e até o próximo programa. Doutor.